Bom dia, eu sou Carla Souza da TV Software Livre, na cobertura do FISL 13. Estamos aqui com Paulo Meirelles, cofundador do projeto Software Livre no Rio Grande do Norte. Bom dia, Paulo, Bom dia. tudo bem? Eu gostaria que você falasse a respeito de como está sendo a estratégia adotada em termos de tecnologia livre no público do Nordeste, desde quando e como está sendo utilizada essa política. Tá, então, primeiro o PSL ele é um grupo, né, de pessoas. E hoje em dia até que a gente tem alguma força, digamos, política e influenciadora, porque quando a gente começou em 2004, nós éramos mais novos, mas 8 anos depois nós já temos doutores, mestres ou pessoas que têm suas empresas. Mas a estratégia de lá foi sempre assim, foi primeiro a gente começou a fazer eventos e trabalhou inicialmente como evangelizando, né, e discutindo essas questões legais. Era 2004, 2005 era muito desconhecido esse assunto, essa discussão, em especial no Rio Grande do Norte. Então a gente fundou o PSLRN e lá, em especial, a gente tinha uma visão diferente das outras comunidades e outras comunidades do Nordeste. Então a gente não se preocupava só em ficar fazendo eventos grandes. Então a gente começou a fazer pequenas estratégias de parceria com empresas, fazer workshops com empresas e universidades. E hoje lá tem colegas que eram do PSLRN, então tem pelo menos 3 empresas estratégicas lá, que fazem parte do mercado e fornecem muito serviço ao governo. Então, digamos assim, desses 8 anos para cá, através daquilo que começou como um grupo de pessoas que acreditavam em software livre, surgiu aí pelo menos 3 boas empresas. E a gente teve sorte de alguns colegas nossos serem hoje professores ou da Universidade Federal ou do Instituto Federal, e daí a gente continua esse trabalho de disseminação e na parte de educação. E o contexto do Nordeste, em especial em Natal, que eu posso falar melhor, é que eu chuto que 80% a 90% das pessoas ou trabalham direto ou indiretamente com o governo, né? Então, o importante é como dialogar isso no governo num processo muito lento. Meu parente é o grupo do Rio Grande do Norte, e lá a gente tinha um grupo que pensava um pouco diferente, não só querer fazer eventos. E a gente interagiu depois bastante com a comunidade nordestina. A gente pensou em fazer um encontro nordestino de software livre, para a gente poder discutir regionalmente a questão do software livre, porque é importante vir ao FISL, é importante em outros eventos, mas a gente tem que discutir as nossas necessidades pela característica de ser muito dependente de governos, além do normal, digamos assim, perto dos 80%, 90%. Então, no Nordeste em especial, isso é meio natural estar em governo federal, mas a gente só conseguiu avançar na questão do software livre quando algumas pessoas chegaram no governo, né? Ou conseguiram abrir empresas. Então foram duas linhas, né? Como disseminar isso? Primeiro, uma evangelização. A gente criou um grupo que, do Nordeste em si, né, tem várias comunidades, o pessoal da Bahia, o pessoal do Ceará, o pessoal de Alagoas, o pessoal do Piauí, são comunidades fortes. Então a gente, através da lista de discussão e através desse evento, Encontro Nordestino, trocou-se muitos cases, informações. E no Nordeste, tem momentos que a gente tem progride e tem momentos que a gente retrocede em relação ao software livre, porque depende dessa questão do governo. Mas o importante é que as pessoas que fizeram parte dos PSLs, PSLRN, PSL Bahia, elas seguiram um caminho profissional justamente por serem envolvidas com software livre, possibilitou que elas tivessem competências que hoje, 8, 10 anos depois, façam que elas influenciem a economia estadual e regional.